paradinha agora na trip para esticar as pernas e conhecer um templo budista que tem na estrada. O trajeto está cheio de templos e é muito legal. E esse aqui eu resolvi parar para dar uma apreciada, conhecer um pouco melhor. Tem alguns monges trabalhando nos reparos da melhoria do templo. E vamos conhecer um pouquinho aí. Deve ser o espaço onde eles fazem as orações e a meditação. Ah, the cave? The cave over there. Ah, ok. You have to walk from here. Ok. Because it's starting here. Walk over there and go down there. That's nice. The front of the cave. Ok. Thank you. Okay. Have a good day. You too. Bateu a fome agora, dei uma parada numa vilazinha na estrada, comer um egg noodles de barbecue pork, porco com miojo. Acho que vai dar bom isso aí. Mas sempre é bem bonzinho essas comidinhas de rua. Dá pra matar a fome. Bem pequenininha a cidadezinha. Não, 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 não